Animais da fazenda. Vaca. Uma vaca pode viver cerca de 15 anos e pesar 700 quilos. É normal a vaca cortar a língua quando está pastando. No entanto, ela nunca fica infectada. Cada vaca dá cerca de 200 mil copos de leite em toda a sua vida. Macaco. To the fallen, leave me to be with the broken one last time before I go. Hold the last burning ember, let us never surrender. May we rise up to the call for the glory and the Os macacos são animais mamíferos que fazem parte do grupo dos primatas. É muito comum ouvirmos a utilização do termo para referir a todo aquele primata. Entretanto, nem todos os primatas são macacos. E, em geral, os macacos vivem em árvores nas florestas tropicais e equatoriais. Os babuínos e outras espécies costumam viver no chão, em campos ou em áreas rochosas. O macaco-aranha, que é chamado Ateles grufoi, é um primata que vive a maior parte do tempo nas árvores.
lá na América Central ou na América do Sul. Animal doméstico, gato. Animal selvagem, leão. Curiosidades sobre o leão. Ele tem liderança sempre feminina. Leão pode saltar até 10 metros. A cor da juba diz a idade dele. E vocês não vão acreditar, eles são da mesma família dos gatinhos. E o interessante, os leões vivem sempre em grupo. E os machos têm o papel de defender o território.